Rapaziada, mano, ó, iniciando mais um vídeo aí. Bichão vai começar o vídeo com esse aí mesmo? Já a Maiquinha vai pôr depois, então? Fechou, rapaziada. Bichão vai subir o corte-recorte. Esse aí vai fazer estrago, hein, Breno? Esse aí vai fazer estrago, rapaziada. Cadê, fi? Vamos? Vai gravar, não? Já sobe que os caras vão começar. Rapaziada, ó. Ah, poxa, é os caras. Já tá com pipa ali, mano. Tem mais pipa aqui, ó. Vai ser frenético hoje, mano. Bichão vai subir o pipão aí, ó. Ajuda seu parceiro aí, mano, ó. Corte recorte aí, mano. Vai ver a firma. Ó, é louco. O chão vai amassar, que eu quero ver. Vai quebrar. Aqui, bora. E aí, ó. E aí, João, você acha que vai cortar quanto com isso aí? Você nem subiu o cadente de tubarão, Zé Ruela? Cortante mesmo. Tá cortante mesmo? Então pode pá, mano. Eu quero vir. Olha um monstro. Você é louco. Deixa eu amassando, mano. Tá tudo. Alguém sai, rapaziada. Isso aqui que é pipa, mano. Então se você é novo, já se inscreve. Deixa muito like aí. Quero vir. Ela doidada aí, ó. Falou da pila, já é louco. Aquele ali mandado grau. Olha lá o mandado lá, rapaziada, ó. Lá, aí, mano. Pegando lá, ele pegando lá. Ó, pegando, será que ele vai pegar? Pegou. Caralho, o bicho é zica, rapaziada. Puxa aí, o bicho pegou, tio. Vamos ver se ele vai trazer. Tá, pô, o bicho é zica, João. Caralho, você é rato demais, viado. Você é louco, rapaziada. Chepando ao vivo, bichão. Caramba, rapaziada. Aí é tega mesmo, hein? Caramba. Serol, rapaziada. Os caras aqui da fronteira aqui de Guarulhos, só queria pro Serol, hein? Ali, ó, a rabigola dele ali. Cadê? Se conseguir jogar essa ali aqui, ó. Ali, rapaziada. Nossa, olha lá, rapaziada. Ah, é isso aí, ó. Caramba, mano, você é louco, rapaziada. Já iniciamos o vídeo combo já. O bichão já fez fazendo a xepa já. Então vai tirando um like aí. Vamos encostar no maninho ali pra ver qual que é dele. Já a gente volta. Já, rapaziada, ó o maninho, já indo pro relo aí, ó. Você é doido. Você é louco, mas seu pipa tá chave, hein? Não deu pra tirar o pipa lá em cima, não. O bagulho ficou lá no telhado lá. É. Na antena, tá ligado? Chave, ó. Não? É top. Rapaziada, eu colei aqui, mano. Qual é seu nome, mano? Daniel. Daniel, já dá um salvezão aí no vídeo que já vai aparecer lá, mano. Cortou muito hoje já? Nada, só. Caramba, mano. O bichão falou que tinha me visto ali, mano. Tá com vergonha de trocar ideia comigo, mano? Nada. Você tá suavinho mesmo? Suave. Pode ir pá, mano. Aí, passa a mão nessa daqui. Essa daqui acorda, João. Você é louco. Tá, pela, João. Tá, poxa. Se liga, você vê. Você já acordou quantos hoje aí, mano? Acordei uns dois. Uns dois? Pode ir pá, mano. Você é louco. Olha lá, os aviões passam baixinho, rapaziada. O bagulho é da hora, mano. Eu falei pra ele aqui, rapaziada, que a quebrada daqui é muita diferença da de lá, mano. Porque, tipo, aqui tem pipa, tá ligado? Lá não tem, mano. Lá não tem quase nada. O bagulho é foda. E comenta aí uma cidade aí, uma quebrada pra gente tá colando, pra gente tá gravando uns pipa aí. É um monstro aí, já tá subindo outro. Esse cara vai subindo aí. Cadê, mano? Vai laçar não, maninho? Esse cara não vem, não. Tá chocando aí, mano. Tá chocando. Esse cara tá chocando. Chocando, rapaziada. Vamos que vamos, mano. Se ele for laçar aí, a gente já volta. Macho, rapaziada. Oxe, tá me chamando, né? Vai lá tirar foto, vai ficar famoso lá, mano. Acho que tá vindo mandado aí, ó. Esse cara vai tentar pegar, mano. Aí, antes. Sai a xepa aí, antes. Sai a xepa aí, antes. Aí, Bento, se você não correr, eu corro, hein? Vamos atrás, vamos atrás, Bento. Vamos. Para, gente.
Ó, os caras parou, rapaziada, ó. Ó, ó, ó. Parou e escapou, ó. Tá, poxa, rapaziada. Ó o maninho, ó o maninho, loucão. Eco! Vai tudo pra lá, pô. Não tem que subir pra favela? Pra onde nós estava aqui, ó. Pra onde o Crack tava, né? Lá no campinho lá é? Aqui, ó, na rua de cima, na favela. Lá é melhor? É. Quer ir pra lá então? Então vai tudo pra lá, entendeu? Olha lá, esse preto aqui, ó. Aí nós já para de boa lá, porque não tem muito lugar que atrapalha. Quer ir pra lá então, João? Bora. Vambora, rapaziada, ó, é o seguinte. O Breno falou que o melhor lugar pra gente tá shapando é lá pra cima, lá pra favela, mano. A gente vai tá colando lá então. Então vai deixando muito like aí, se inscreve. Mano, muito relo hoje, muito pipo. Olha aquele de biquinho lá, rapaziada. Esse preto mandado aqui em cima. Ah, aqui, rapaziada, ó. Você é louco, é pipa demais, mano. É muita coisa acontecendo. Aonde? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Rosinha, aquele lá ainda. Ninguém vai pegar a parada, mano. Corre, corre. Os caras. Ai, caralho, quem será que pega? Maninho? Maninho pega. Ah, olha o gordão. Caramba, rapaziada. Só pra acabar com a alegria. Nossa, se eu tivesse corrido aquela hora, viado. Já pensei ainda. Só olha lá, aquele azul aqui. Tá mandado, Breno? Não. Você é louco, rapaziada. Mas é isso, vamos colar lá na favela lá em cima, aí a gente volta. Rapaziada, mano, ó, voltamos aqui pra... Nossa, só um mandado lá, ó. Aí, mano, tá moscando, hein, mano. Já era pra você estar com os treinadinhos aí já, hein. Ó o bichão. Eita, poxa, que ele tá descendo em você, viado. Nossa, viado, ele tá com aquele pipa lá que ele queria tanto, o bagulho tava uma bosta. Mas você é cansado arrumando os pipa, hein, João? Meu Deus, rapaziada, eu quero ver o maninho cortar um aí, mano. O bichão é doido, ó. Cadê o Rian? Vai subir não, Rian, não? Sobe um aí, filho. Bora. Qual foi que você tá rindo aí, João? Ih, tá girando onda da cara do cara, João. Tá estranhando ele? Paguei, Luca, rapaziada. Vamos ver se alguém mandar buscar aí no maninho aí, mano. Pra gente fechar esse vídeo. É, eu tô insano desde aí, mano. Ó, tem um ali embaixo ali, tio. Mandar buscar ali. Tô mandando linha pra ele. Cansado, ó. Tem um ali, rapaziada, ó. Ó o avião como é que passa aqui, rapaziada. Baixinho, ó. Sem o zoom, ó. Ó. Faz mó barulho, tio. É da hora. Você tem que ver quando passa os monstrão. Fala aí, mano. É, a gente tem que ir pro catar lá. Porque é da hora, né? É louco, rapaziada, aqui é chave demais. E vamos, ó, tem uns pipão aqui em cima. Tinha uns ali também, mas o bagulho tava fazendo uma bagaceira. Vamos ver, ó o maninho indo, rapaziada, ó. Tá, poxa, eu tô descendo, rapaziada, eu tô descendo. Nossa, só bateu, rapaziada. Olha aí pra você subir cadente, tubarão. Não quis, mas o bagulho é louco, rapaziada. Vamos que vamos, mano. Ó, vamos esperar aqui, ver se tem mais algum relo. Aí, ó, ô, nós tem que voltar com um pipão desses aí do pra casa, pelo menos, né, João? Lógico, você é louco, rapaziada. Se eu não voltar com nenhum pipão desse aí, mano, eu só tô com o que eu ganhei do maninho aqui, mano. Mas eu quero ver uns vindo do céu, assim, ó, e os caras parando e trazendo e nós zoando. E rapaziada, vamos ver se tem mais algum relo aí. Se tiver mais algum relo, eu vou estar gravando e já a gente volta. Olha a bagaceira lá, ó. Cê é louco, o maninho vai subir outro aí, rapaziada, pra gente tá finalizando, mano. Vamos ver se ele vai cortar dessa vez. Se não cortar agora, você não corta mais nunca, hein, João. Lá, isso eu quero ver, rapaziada. Passa lá, rapaziada. Vamos que vamos. E marcha. Aí, ó, o maninho já subiu o dele aí. E aí, maninho, agora eu tô confiante em você, hein, mano. Pode raviola aí numa data. É, mano, mas tá na época da vaca ruim. Agora você vai vir, tá de raia. Bora vir. Vamos esperar o maninho descarregar aí, rapaziada. Pra gente tá indo pro relo insano, mano. Ver se ele corta algum aí. Já tô cansado já agora. Eu tô cansado, rapaziada. Agora bateu a canseira que eu fiquei muito tempo parado, mas... Já a gente volta, só vou esperar ele descarregar aí pra gente tá gravando o relo insano e marcha. Aí, rapaziada, ó, relozão insano aí, ó. Vamos que vamos. Nós precisamos de rabiola, viu, velho?
insano, hein? Ele tá carregando. O que mais aconteceu aí, Bruno? Vamos ver, rapaziada, aí. E o garreio é foda, hein? E o garreio é palhaçada. Nossa senhora! Ai, calica, o bicho amassou, bicho, é louco. Nossa senhora. O bicho representou, rapaziada. Só passou ali. Vamos ver se ele vai cortar mais um. E já a gente volta, mano. Vai deixando muito like aí, o couro vai comer. E marcha no que é. Ai, calica. É agora, hein? É agora, hein? Dois, cadê o outro? Olha o vermelho. Ai, calica, é agora. Apara a rabiola aqui, nós quer rabiola. Caralho, aquela mina ali. Os caras vão parar. Os caras foram ter rabiola. Olha o carro aí, João. Olha o caminhão aí. É, os caras não deixam passar nada, filho. Nossa, olha o bolão de rabiola, rapaz. Já que cai aqui. Vou pegar no Elf, pera aí, João. Vamos ver quem pega esse bolão de rabiola aí, rapaziada. Você acha que você é bom? Você acha que eu não sou bom? Errou. Olha. Eita, o moleque quase pega, rapaziada. Ai, cara. Ó, um vindo aqui, ó. Um outro vindo aqui, ó. Ali, você acha que você é bom? Baixinho de pegar. Não é bom, cara. Cadê ela? Por que você não soltou esse real na minha mão, cara? Ele soltou na minha. Rapaziada, acho que eu saí. Que eu tô apaixonado, mano. Tá bem louco aqui, rapaziada. Vim pra cá e voltei apaixonado, mano. Tá ligado? E que vamos. Se tiver algum aí pra mandar aí. Se ele levantar, ele não escapa não, viado, se pá. Tá pesado pra porra, viado. Aí vem mandado. Vou parar ele, vou colocar ele. Aí, ó, vem mandado peixinho, rapaziada. Vamos ver se ele já para. Aí, rapaziada, vou parar, rapaziada. Rapaz, vai parar. Vai parar? Vamos ver. Eita, caiu a lupa. Eita porra. Aí, ó, o peixe mandado aí, ó. Mano, eu tô vendo a linha, ele não tá vendo, mano. Maninha parou? Ai, escapou. Minha parou e escapou, rapaziada. Vai, caramba, mano. Rapaziada, o bichão parou um pipa aqui, mano, ó. Não parou. Top demais, rapaziada. Isso é tudo. Ai, carinho, aí, ó. Macho. Mas é isso, rapaziada. Mano, teve muito relo aí. Tô cansado demais, mano. Ó, deixa muito like aí. Se inscreve. Ativa o sininho pra fortalecer. Segue no Insta lá. E é nóis. Tamo junto. Forte abraço e falou.